Somente o sofredor pra entender o sofredor. Nagato, Player Taos. Eu era bem pequeno, mas ainda me lembro daquele momento, a dor e o desespero. Dentro de nossa casa, totalmente indefesos, vendo com meus olhos tanto sofrimento. Meu pai reagiu pra tentar nos proteger. A dor daquela noite eu não consigo esquecer. Ver meu pai e mãe morrer foi uma dor pra vida toda. Mortos por engano, por ninjas de Konoha. Tempos de guerra, não havia paz. Tive que enterrar os meus próprios pais. Saí da minha casa à procura de alimento, pois já tinha acabado todos os mantimentos.